Nossa, já tô há muito tempo aqui tentando conseguir algum TP com o frango, eu tava treinando aqui com ele. Inclusive eu já consegui um pouco, ó. Na verdade eu consegui até que bastante. Foi o máximo que eu consegui até agora, de juntar aqui, no caso é 538 que eu tô até agora. Eu simplesmente tava aqui. É... Ele, tá... ele colocou um negócio que se chama Medical Liquid, ó. É esse negócio aqui, ó, que se faz com esse Medical Moss. E esse Medical Moss, inclusive, ele me deu uns. Que, eu, que, ele só consegue, que eu, a gente só consegue pegar aí na Mac, entendeu? Eu emprestei minha nave pra ele, porque eu, por enquanto, ainda tô com um pouquinho de medo de ir pra na Mac, Então, eu emprestei minha nave pro frango e ele pegou algum, alguns médicos móis, aí o que sobrou ele me deu, entendeu? Mas deixa eu sair daqui logo. A gente simplesmente tava preso aqui com mil de, de peso, que aqui se equipa o peso, e a gente tava com um peso de mil. Assim a gente conseguiu muito TP, então deixa eu sair logo dessa sala, dessa sala do tempo, porque... É, não, não compensa muito eu ficar aqui Tanto porque eu não tenho nenhum peso E também porque eu, eu, não, eu não confio muito com treinar com a minha, com minha Shadow Dummy Que no caso é uma sombra, né? Que ela me faz treinar Então eu não, não tô muito confiante assim para treinar com ela Nossa, eu já achei que eu ia bugar aqui no mundo Nossa, ia ser zoado Mas tudo bem, deixa eu vir aqui conversar com o Kami Porque simplesmente agora eu posso finalmente... Consegui a minha habilidade de voar, mano. Olha aqui, ó. Aprender skills. Cadê? Cadê voar? Uh, aqui, ó. Voar. Custa 300 de TP. Ai, que alívio, mano. Agora eu consigo voar. Eu era o único dessa série, eu acho que não conseguia voar. Então, isso é um grande alívio que a gente já tem agora. Nossa, mas custa 60 só pra, pra voar nível 2. E tem nível 10 todas as habilidades, se eu não me engano. Na verdade, eu não sei se essa habilidade aqui tem. Level 10, porque essa habilidade aqui eu nem sei o que faz direito. Só sei que pulo da nível 10. Ah, sei lá. Só sei que a maioria da level 10, então. Imagina eu gastar tantos TP só pra conseguir voar direitinho. Vai ser uma coisa meio tensa. Mas pelo menos agora eu consigo ficar de boa aqui voando. Sem me preocupar com, com nuvem, né? Inclusive eu já. Até joguei fora a minha nuvem é, amarelinha lá. Porque a minha nuvem amarela eu não consigo mais usar ela. Inclusive eu peguei aqui embaixo a nuvem preta, né? Com o com esse gatinho que fica aqui. Eu peguei a nuvem preta porque eu só consigo usar ela agora. A amarela eu não consigo mais usar, entendeu? Ai, caramba, deixa eu só dar uma olhada aqui se esse filho da mãe É qual que é o nome dele? Eu não consigo ver o nome dele, ó. Tá, tá tampando ali. Ah, é Corinho o nome dele, Corinho, exatamente. Vou sair daqui. Muito obrigado, Corinho, por me dar essa essa nuvem nuvem preta aí, ó. Você deveria purificar mais seu coração. Se você continuar assim, você vai se tornar maligno. E não queremos isso. Queremos? Nossa, não. Eu, eu tô neutro aqui por enquanto. Eu não tô nem maligno. Ó, oh, eu tô 50%. Tô exatamente na metade dos dois. Eu não sou do mal, não, por enquanto. não. Aqueles caras que são do mal. Aquele frango lá, eu não. Assim, pelo, pelo que eu dei uma olhada nele, ele, ele tava conversando comigo de boa. Ele foi legal comigo. Ele. Pode até ser do mal, mas comigo ele, ele foi de boa, porque querendo ou não, eu faço do. Eu faço parte da equipe dele, né? Uh, e só não confio muito naqueles cair no Enê, não. Porque eles. Eles sim são do mal mesmo, eu acho. Aqueles caras são realmente do mal, eu acho, hein? Mas tudo bem. Nossa, eu acho que compensa mais por enquanto usar minha nuvem voadora aqui, porque gasta muito aqui o negócio aqui. Deixa eu começar aqui logo. Ah, e uma coisa zoada que eu percebi. Olha isso. Tô sem armadura, sério. Minha armadura quebrou de tanto eu treinar com frango. Então, eu, eu descobri aqui que tem umas armadura muito legal, Que eu não sabia da existência delas, mas eu conheci agora é, faz um pouquinho tempo. Que no caso é isso aqui, ó. Olha como essa armadura é da hora. Eu, mano, eu achei que combinou muito comigo essa armadura aqui. Mas ela é muito difícil de fazer. Eu preciso de muito, muito diamante. E agora que eu preciso de tanto diamante? Eu não sério, eu não sabia que eu precisava de tanto diamante assim. Nossa, velho, ferrou. Eu vou ter que ir atrás de diamante agora. Ah, mais uma coisa para complicar minha vida. Meu Deus do céu. E agora? Será que tem algum bicho que dropa diamante aqui? Seria legal se eu, se eu achasse algum spawn de mantis. Eu ficava matando um monte de mantis e ia conseguindo um monte um, de um, um diamante, né? Então, acho que eu vou fazer isso mesmo. Eu vou tentar procurar alguns spawn de mantis aqui. Tomara que tenha, porque eu, eu tenho certeza que mantis dropa diamante, entendeu? Ah, mas agora vai ser uma longa jornada achar esses filhos da mãe. Nossa, vocês não tem noção do tempo que eu tô tentando achar esse negócio de mantis Eu acho que é bem raro, mas eu encontrei um negócio maravilhoso, ó. Eu encontrei um monte de esfera do dragão. É, soltas peles, por, por essa área. Nossa, nem sei o que eu tô falando, mas. Só sei que tem um monte aqui, ó. Tem um monte. Se você contar, tem um quase suficiente para invocar o Shenlong. Já, já pensou? Será? Caramba, seria da hora. Mas enfim. Deixa eu ver, ó. Já tenho quatro. Será que tem mais? Tem mais uma aqui. Caramba, cinco esferas do dragão de uma vez Assim, do nada, tipo, do nada mesmo Literalmente do nada, olha Agora não tem mais, mas Tinha bastante, mas enfim Agora eu vou ter que ir em busca de outro lugar Aqui, que Sei lá, eu preciso fazer alguma coisa Agora que eu percebi que tem que ter um monte de diamante Tô perdido, eu tô ferrado Que a armadura que eu me identifiquei Aqui, que eu achei que é muito louca Não tem como fazer por enquanto Não tem como Ai, ferrou, mano. Ferrou. Simplesmente ferrou muito. E agora, o que eu faço? Ó, oh, tem mais uma esfera aqui, ó. Será que. Acho que é sete esferas que eu preciso para invocar um Xilong. Nossa, eu tô com seis. Falta só uma. Falta só uma esfera pra, pra eu invocar o Xilong e pedir algum desejo qualquer. Caramba, que da hora! Tá, eu acho que eu vou fazer o seguinte, já que eu, né, tô numa situação meio ruim aqui. Acho que eu vou esquentar um pouquinho de comida aqui. É sério, eu tenho muito pouca comida aqui. Então vamos lá. Até meu Ki acabou. Por falar nisso, meu Ki acabou. Acabou de acabar meu Ki. Nossa, calma. Acho que essa caverna aqui ela é boa de me instalar. Deixa eu ver. Nossa, tá até meio bugada aqui a água. Será que. Será que bugou aqui? Não sei. Só sei que eu vou pegar. Não, madeira eu não preciso pegar. Ah, eu esqueci que eu já tenho todas as coisas aqui, ó. Calma aí. Hum. Não. Eu acho que eu vou pôr as fornalhas exatamente aqui, ó. Vou pôr aqui minha fornalha. Aí eu vou esquentando os negócios aqui. E acho que eu vou pegar uns cristais de Arenaia aqui. Só pra pelo menos fazer uma armadura provisória. É, por enquanto que eu não tenho os diamantes suficientes. É isso que eu vou fazer mesmo, tô nem aí. Então eu vou colocar aqui, por enquanto, nossos carvões. Aí, enquanto isso, eu vou esquentando minhas... as minhas carnes, ó. Que eu tenho muita carne. Inclusive eu vou separar aqui um pouco de, de carne no, de, de vaca com a carne de, de dinossauro. É isso mesmo que eu fiz, ó. Pronto. O que é esse negócio aqui que eu sempre vi no meu mundo aqui, no meu universo? E eu, eu nunca soube o que é isso aqui. Será que se eu esquentar, acontece alguma coisa? Calma aí, deixa eu testar. Deixa eu pegar um dinossauro aqui, eu acho que tem pouco. Não. Primeiro eu vou esperar aqui essa carnezinha. Enquanto isso eu só vou pegar esse outro aqui. Eu vou, eu vou ver o que, que esse negócio é. Será que se eu esquentar isso, vai me dar alguma coisa boa? Tomara, né? Porque se isso aqui for inútil, é zoado. Então, vamos ver. É, parece que não quer esquentar, não. Ai, ah, então eu não sei o que é isso, não. Vou até deixar no lugar que tava. E agora eu vou pegar uns cristais de Arenaia aqui mesmo, tranquilamente. E também uns carvões, né? Que carvão eu vou precisar sempre, quase do zero que eu tô. Se bem que eu tenho bastante até. Eu vou ver daqui a pouco também o que eu posso tá aumentando para ficar com um pouco mais de vida, pelo menos. Porque, eu... sério, eu acho que eu morro até para dinossauro se eu for querer matar algum dinossauro pra treinar. Nossa, estou muito absurdamente fraco. Mas beleza, já tô quase terminando de pegar esses carvões aqui Só pra manter meu estoque, né? Que eu vou precisar é, daqui a pouco De um pouquinho mais Deixa eu ver agora o um negócio, ó Eu tô com exatamente 246 de TP Então a gente pode tá aumentando Deixa eu ver O com eu acho que eu vou aumentar hum, agora, agora pegou Agora eu tô em dúvida mortal de, de o que é que eu aumento. Eu já tava impressionado que eu consegui 500 de TP. E esse negócio aqui custa 5 mil, que eu não faço ideia do que é. Ainda bem que eu não sei, porque deve ser alguma coisa... Hum... Fora do normal, né? Sei lá. Fora do normal esse negócio. Tá. Já que meu STR tá em 34, eu vou tentar aproximar meu com do meu STR. Eu vou tentar deixar pelo menos 20 aqui, ó. Nossa, eu vou gastar muito. Ai, tô nem aí, mano. Deixar 20 aqui no nosso com. E agora é... Aumentou 100 de vida, meu. Nossa, eu tive tanta dó pra gastar o um negócio para aumentar só 100. Caramba, mas eu acho que eu treinei ir pra caramba com o frango e, e, e não tá adiantando muita coisa, não. Ai, não tem problema. Deixa eu ver minha concentração aqui, ó. Agora aumentou um pouquinho o meu limite de concentração. Então eu posso pegar mais um 5 de TP aqui, ó. Só pra compensar um pouco. Ah, preciso muito de um de mais forte. Mas eu tô ficando de mais forte. Tô ficando um um pouco mais forte aqui. Porque eu já matei. Eu já matei três sadinhos aqui. Então, pelo menos, eu já sou mais forte que esses três caras que eu matei, né? Eu sou um saiadinho mais forte que esses aí. Isso eu já posso concordar, né? Mas. É. Sei lá. V vamos pegar essas carnezinhas aqui, eu já sei. Na verdade, eu vou que, que Será que eu quebro essa fornalha? Eu não quebro. Não, foi vou fazer o seguinte: eu vou só pegar essas carnes. Aí eu. Nossa, por que eu peguei carvão, mano? Nossa, eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Primeiro, deixa eu colocar uma tocha no chão. Porque a tocha vai iluminar aqui em volta Que eu tô, tô... Tá meio escuro aqui o negócio Deixa eu dar uma olhada aqui, ó no, na, Nos carvões que, que eu posso estar tá pegando Aí eu junto todos aqui, ó Aí eu divido certinho depois na fornalha na, na verdade eu vou fazer isso agora Pra não ter problema depois Vai, vai logo, só mais uma Beleza Ai, finalmente já tô organizado Será que eu preciso de iron? Nossa, tem 44 Iron. Nossa, mano, por que será que precisa de tanta coisa assim? lançou até que é fácil de pegar. Na verdade não é tão fácil assim, mas é meio fácil. Mas esse armor core aqui, pelo amor de Deus, é um absurdo fazer isso. Vou até desistir hoje de fazer esse negócio, sei lá, mano, sei lá. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou procurar um pouquinho de cristal de Ennai aqui. Inclusive, eu vou fazer uma Crashing table e uma picareta de iron, porque é, eu acho que uma picareta de iron compensa mais mesmo. Deixa eu colocar aqui no chão. E fazer uma picaretona de iron. E eu vou procurar mais cristal de arena É isso que eu vou fazer. Eu tava minerando aqui uns cristais, né? De arena aqui, ó. Eita, pega. Um creeper explodiu aqui agora. Meu Deus do céu. Tá. Mas, inclusive, eu percebi que eu tô com. Ao invés de 470 de vida, eu tô com 500 de vida. É que eu não tava com a vida cheia aquela, ó. Deixa eu até comer aqui alguma coisa, ó. Ali, ó. 500 de vida. Tá. Mas isso não é, não é a coisa mais importante que eu percebi. Eu tava procurando mais cristal. E olha o que eu acabei encontrando, mano. Do nada eu encontro bloco de diamante aqui Qual que é a probabilidade disso? Eu não faço ideia se isso é normal aparecer Se foi alguém que colocou aqui Só sei que tá aqui, entendeu? Só sei que essa caverna tá aqui E por algum motivo É, é um bloco de diamante que parece ser verdadeiro, né? Não sei de Deixa eu ver se tem alguma pegadinha aqui embaixo Porque não é possível, né, velho? Oh, não, não tem pegadinha não, é, é um bloco de diamante mesmo. Deixa eu pegar logo isso aqui antes que exploda alguma coisa, né? Sei lá. Porque minha sorte já tá grande aqui. Eita, pega, calma. Sai daqui, zumbizão. Primeiro, deixa eu dropar isso aqui que eu não vou usar. Tem que dropar umas coisas que eu não vou usar, né, caramba? Aqui meu inventário já tá cheio, ainda ficar guardando coisa. Olha, tem três blocos de diamante aqui. Caramba, estamos quase conseguindo fazer armadura, então. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó, quanto precisa mesmo, que eu esqueci. É, precisa de três, cinco. Precisa de cinco blocos de diamante. Caramba, mano. Ó. Oh. Minério diferente aqui, ó. O que, que é isso? Titânio Water. Será que dá pra quebrar com o de iron mesmo? Quebrou. Ei. <laughs> não, é sacanagem. Que tem mais aqui. Olha, mano. Tem cinco já. Tá de sacanagem, né, velho? Não, de deixa eu ver se tem mais por aqui. Porque não é possível. Não é possível uma coisa dessa, velho. O negócio é uma quantidade certinha pra craftar. E, e do nada veio um Titânio Water. Na verdade, deixa eu ver o que é esse Titânio Water. Ó, oh, achei mais cristal ali. Mas deixa eu ver o que é um titânio aqui, ó. Tá pega! Nossa, Creeper filho da mãe, mano. Do nada vem um Creeper aqui. Deixa eu matar esse filho da mãe, ó. Vem cá, esse filho da mãe. Já toma, Enderman. E vem aqui, Creeper também. Boa. Tá, deixa eu voltar lá porque eu quero investigar o que é esse negócio aqui que eu acabei de encontrar, né? Nossa, o Enderman faz um barulho chato, né? Caramba. Deixa eu ver, ó. Ah, tá, esse titânio aqui. Dá pra eu craftar as armaduras de Ultimate, ó. Deixa eu ver. É, exatamente, ó. é O Titânio usa... Ulti... É, na verdade, a armadura de Ultimate usa Titânio, Iron e Urânio. Tá, eu só tenho Iron e Titânio. No caso, eu não tenho Urânio, não. Mas tudo bem, não tem problema. O importante é conseguir os diamantes suficientes aqui para craftar a armadura lá do... Que, que eu me identifiquei, que eu achei muito louco aquela armadura. Então deixa eu pegar esse negócio aqui, ó. Que será que é o suficiente para eu... Fazer aquela armadura provisória que eu tava tentando. Deixa eu ver. 18, 19. Dezen... Não, mano. 19 era a quantidade certinha que eu precisava também para craftar outra armadura. Eu não tô acreditando. Eu, eu vou conseguir craftar duas armaduras aqui, eu acho. Calma, deixa eu dar uma olhada, ó. Deixa eu ver a armadura lá que eu preciso fazer. É, Ah, tá. Nossa, eu preciso da lã azul também. Hum, vai ser uma coisa que eu não tenho aqui agora. Agora é a lã que eu preciso. E agora? Ai, caramba, pelo menos eu achei lápis azul aqui, ó. Lápis azul é uma coisa que a gente tem aqui, ó. Deixa eu ver. Uh, 8. 8 já é o suficiente. Deixa eu sair daqui logo. Ai, agora eu preciso fazer o seguinte: procurar ovelha, que não deve ser uma coisa muito fácil, não. Mas eu tenho que sair daqui logo, porque já tá meio escuro, né? Pronto, eu saí daquela caverna lá, filha da mãe, que, nossa, me deu muita sorte aquele negócio. E acabei de contar aqui no mapa também que tem um lugar que spawna ovelha. Nossa, tá tudo acontecendo perfeito aqui pra mim. Você é louco, mano. Você é louco. Tá. Inclusive, eu vou até tentar ganhar um pouquinho de TP com essas ovelhas, né? Porque qualquer coisa pra eu treinar já é bem-vindo. Que eu ultimamente tô, tô querendo muito ficar forte, né? Tá. Mas de deixa eu focar em matar essas ovelhas logo. Porque eu preciso muito disso aqui. Deixa eu ver. Não, eu preciso. Será que o ovelha de outra cor sem assim, ser branca aqui? Ovelha colorida, no caso, né? Será que ela dá, dá pra colorir também? Deixa eu ver, ó. Hum, calma, lápis azul. É, a ovelha colorida não dá. Essa marrom aqui não dá. Então, deixa eu ver outra ovelha aqui em cima. Tem bastante, então, sei lá, não, não preciso nem me preocupar muito, não. Eu não tô com nenhum, nenhuma pressa. Eu tô de, bem de boa aqui. Só preciso um pouquinho mais de ovelha que já, eu já fico de boa. Mais de boa ainda, né, no caso. Tá, mas deixa eu ver. Tem mais uma aqui na frente. Quantas lãs será que eu preciso? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, pega! Nossa, mano. Não acredito nisso. Além dessa lã aqui, eu preciso... Nossa, mano. E eu dropei meus ossos fora. Ai, eu vou ter que voltar na caverna. Matar esqueleto. Ou esperar ficar de noite aqui. Tá de sacanagem com a minha cara, né, velho? Porque. Nossa, eu preciso fazer muita coisa ainda. Tá, eu, eu vou tentar fazer isso. Eu, eu, eu sei que eu vou demorar. Tá, eu consegui matar todas as ovelhas que eu preciso aqui. Então, é, agora já tá anoitecendo, né? Eu vou tentar matar alguns esqueletos. Que eu já sei que tem esqueleto pra cá, ó. Eu, eu vou tentar matar esqueleto dali, então. Agora que eu sei voar, acho que tá de boa, né? Agora que eu sei voar meu amigo, agora consigo ficar tranquilo aqui. Deixa eu ver se tem esqueleto mesmo. Nossa, tomara que ele não esteja embaixo da terra, porque se tiver. Ah, tem dois aqui logo, boa. Aí sim. Tá, deixa eu descer logo. Matar esse filho da mãe aqui, ó. Calma. Ai, sai, morre. Não dropou? Não dropou nada, né? Ah, dropou um osso. Tá, pelo menos já é um osso, né? Deixa eu matar esse aqui também, boa. Vem. Morre. Matei. Esse, esse aqui não dropou nenhum. Mas não tem problema. Acho que tem bastante esqueleto por aqui, ó. Ó, tem mais outros. Tem mais dois aqui também. Que no caso tinha dois ali atrás. E aqui tem mais dois. Vai. Morre, filho da mãe. Morra logo. Certo? Só mais um, velho. Só mais um aí, aí já fecha. Será que mais um já, já é o suficiente? Deixa eu ver. Se esse aqui vai dropar osso. Tomara que drop. Boa! Tá. Consegui todos os ossos aqui. Transformar em bone Mil. Eu acho que já é suficiente. Nossa, mano, um Creeper do nada me aparece aqui. Sai. Nossa, os dois explodiram na minha cara. Beleza, né? Tá. Nossa, agora que tá de noite vai ser meio complicado. Eu vou tentar ficar em cima de uma árvore aqui. É isso que eu vou fazer mesmo. Vou ficar em cima de uma árvore que é mais seguro. Nossa, mas vamos combinar. Eu sou muito, muito lento com esse... Com esse voo nível 1 aqui. Mas pelo menos eu agora sei voar. Era pior quando eu não, não conseguia. Tá, deixa eu comer uma carne de dinossauro aqui, porque... Carne de dinossauro é, uma, é uma, uma comida pra comer em momento crítico, igual eu tô agora. Tá, deixa eu ver aqui, ó. Agora eu vou ter que usar a crafting table mesmo, ó. Deixa eu ver como que se faz, ó. Eu preciso colocar isso aqui. Na verdade, eu não vou pôr tudo, não. Eu vou, vou precisar saber quantos que eu preciso, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu preciso de 11, eu tenho 9. Ah, mano, sério isso? Eu preciso matar mais um esqueleto ainda. <laughs> Ó, oh, eu vou fazer o seguinte, ó oh. Nossa, esse negócio já tá ficando meio chato Eu vou fazer essa armadura logo, de uma vez por todas E eu não tô nem aí mais Eu não tô nem aí pra nada mais, não Ah, eu não acredito nisso, sério Eu consegui craftar aqui minha armadura Porém, eu percebi um negócio muito chato aqui Além daqueles cinco blocos de diamante Eu vou ter que pegar mais 10 Sério, eu vou ter que pegar mais 10 blocos de diamante Calma, deixa eu matar esses bichos chato aqui primeiro. Nossa, agora, tu, agora eu fiquei bravo, mano. Olha isso, gastou aquele negócio lá. Gastou isso aqui, ó. Isso aqui gasta. Eu pensei que não gastava. Ah, mano, sério. Agora eu vou ter que pegar mais 10 blocos de diamante para fazer o resto da armadura. Que eu só consegui fazer a, o peitoral aqui, ó. Que eu gostei. Mas a calça e a bota não dá. Ah, eu acho que eu vou desistir. Não, não vou desistir, não. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou tentar. É pegar uma dura, mas eu vou fazer isso depois porque agora eu já tô cansado, já, já tô de saco cheio e eu vou ver esse negócio depois.